Oi, bem-vindos! Eu sou a Jana e esse é o meu canal. E hoje eu tô aqui para falar sobre um assunto que viralizou na internet essa semana. Quem não ouviu falar da história do Felipe e da Verônica do Airbnb? Ah, os Felipes que o digam, porque com certeza todo Felipe recebeu esse áudio essa semana. E o áudio é o seguinte: uma mulher chamada Verônica interroga e indaga o Felipe, que teria alugado um imóvel pela plataforma do Airbnb. Felipe ia comemorar um aniversário e essa comemoração terminou numa orgia. Então, Verônica questionou por que Felipe não perguntou se poderia fazer sexo na propriedade. E aí, ela questionou também o fato de ter pessoas nuas dentro da casa. Mas como que a Verônica ficou sabendo? A história é engraçada, mas traz um importante questionamento. Você sabe o que pode e o que não pode quando aluga um imóvel pela plataforma do Airbnb? Você sabe quais são as regras? Eu fui atrás dessas respostas para você. Então eu já te peço para assistir esse vídeo até o final, para conferir os seus direitos e deveres como consumidor e como usuário da plataforma Airbnb. E no final, uma surpresinha: você vai ouvir o áudio da Verônica na íntegra e ainda a resposta do Felipe, tá bom? E aí, eu já te peço para deixar o seu like aqui nesse vídeo. Se não tiver inscrito no canal, eu já te peço para se inscrever e acionar o sininho das notificações. Dessa forma, você me ajuda a continuar produzindo conteúdos como esse, tá bom? Bora! Vem com a Jana! Primeiro, para o vídeo ficar mais claro, vamos explicar o que é o Airbnb. Vamos lá! O Airbnb é um serviço online comunitário para as pessoas anunciarem e reservarem acomodações e meios de hospedagem. Foi criada em 2008 e está presente em diversos países. Você pode acessar a plataforma através do site ou do aplicativo. Agora vamos à polêmica que deixou a Verônica e o Felipe famosos essa semana, depois dela ficar muito irritada por ele ter transformado a casa dela num bordel. E você, quem que você acha que tem razão? Felipe ou Verônica? Eu já te peço para deixar aqui nos comentários a sua opinião. Você é do time Felipe ou do time Verônica? No áudio que circulou na internet, fica claro que Verônica alugou para o Felipe uma casa para uma comemoração de aniversário. Felipe convidou 15 amigos para um churrasco, mas esse churrasco teria terminado numa orgia. No áudio, Verônica questiona o Felipe que ele deveria ter perguntado para a anfitriã se teria algum quarto que pudesse ser utilizado para tal fim. E ainda diz que ele feriu as regras do Airbnb. Então, vamos lá. Quais são essas regras? O Airbnb permite que o próprio anfitrião defina as regras de maneira adequada a cada hospedagem. Essas regras definem o que é e o que não é permitido, e normalmente são regras que se aplicam à maioria das hospedagens. Elas são pré-estabelecidas e devem ficar claras. O hóspede que vai alugar deve ter ciência e aceitar as condições de locação. De fato, o que é importante é deixar claro que, se Felipe tiver usado cômodos que não estavam permitidos, ou seja, que ele não tenha alugado ou que ele tenha danificado móveis, utensílios ou manchado roupas de camas ou toalhas, ele deverá ressarcir a anfitriã e sofrer as sanções impostas pela plataforma. Num certo momento do áudio, a Verônica fala que lá pelas tantas culminou com homens e mulheres pelados andando pela casa. Mas como que ela sabe disso? Será que Verônica tinha uma câmera escondida? Pois é, a plataforma também tem regras específicas sobre a instalação e uso de câmeras de monitoramento. Para proteger a privacidade do hóspede, é necessário que fique descrito e explicado onde estão instaladas essas câmeras. No áudio, Verônica também fala sobre a pandemia. Em agosto do ano passado,
O Airbnb lançou uma política sobre festas e eventos por ocasião da pandemia, e uma das regras é proibir encontros com mais de 16 pessoas. Se a locação de Felipe tinha 15 pessoas, ele estava dentro das regras da plataforma, ferindo a recomendação das autoridades, mas não do Airbnb. Outro ponto importante é o que pode e o que não pode ser feito dentro do imóvel alugado pelo Airbnb. Lá dentro, entre quatro paredes, tudo o que o hóspede fizer é responsabilidade dele, é privacidade dele. Desde que ele não fira as regras pré-estabelecidas, ele pode fazer exatamente o que ele quiser, desde que não seja ilícito. E caso aconteça alguma coisa ilícita, a polícia deve ser acionada. Finalizando, os dois descumpriram uma regra básica do Airbnb, que é a comunicação que deve ser feita dentro da plataforma. Assim, toda a conversa fica registrada. Sobre a polêmica, o Airbnb diz que investiga o caso e destacou que possui regras e termos de serviço e que anfitriões ou hóspedes que desrespeitem as políticas de uso estão sujeitos às medidas cabíveis. E aí, você gostou do vídeo? Então eu já te peço para deixar aqui o seu like e se não tiver inscrito no canal, eu já te peço para se inscrever e ativar o sininho de notificações, pois dessa forma você ajuda a Jana a continuar produzindo conteúdo, tá bom? Bora lá? Vem com a Jana! E agora nós vamos ouvir o polêmico e engraçado áudio da Verônica. Não, Felipe, não é erro dos dois lados. Você tem que ser claro na sua proposta. Pergunta se na casa dá para trepar. Você tem que perguntar para o anfitrião se tem um quarto, um espaço que dá para trepar os amigos que você vai convidar com as mulheres que você vai convidar. Você tem que perguntar isso para você saber que tipo de casa você tem que locar. Você não pode locar uma casa para fazer seu aniversário, um churrasco de aniversário com seus amigos, que eram 15, e de repente você fazer da casa da pessoa um bordel, uma suruba, que tem homem pelado e mulher pelada em tudo quanto é lugar. Você não pode fazer isso dentro do Airbnb, porque isto fere as regras do Airbnb e você precisa saber disso. Não é assim. Não é assim. Nós estamos em tempos de pandemia e você vai sair do trepando em tudo quanto é cama da casa. Quando eu tinha liberado um quarto para você dormir, porque você tinha me pedido para que você não saísse bêbado daqui, dirigindo. Eu liberei para você. Agora, sair trepando em tudo quanto é lugar da casa? O que que é isso? Você ainda acha que você tá certo? Aonde estamos, Felipe? Como é que você faz isso dentro de uma plataforma do Airbnb, que é uma plataforma séria? Pergunte pro anfitrião, olha, vou convidar amigos e vou, meus amigos vão trepar. Tem um quarto para trepar? Eu já teria dito para você que aqui não era casa, entendeu? Agora, veja a resposta do Felipe. Bom, Verônica, boa noite. Aqui Felipe que fala. Eu primeiro gostaria de alertar que não tem motivo algum da gente subir o tom na conversa. Eu concordo com você que não houve erro das duas partes e houve também uma falta de clareza, mas apenas da sua parte. Pelo que eu estou entendendo, você deveria ter colocado no título do seu anúncio proibido trepar no local. Agora me admira você imaginar que eu, um jovem, vou convidar 15 amigos para comemorar o meu aniversário na sua casa, pagando uma fortuna de diária sem ter a intenção de comer ninguém. Que mundo que tu vive? Eu já transei em banheiro químico, Verônica, em obra de vizinho. Eu não vou transar na casa dessa que eu aluguei, que é uma fortuna. Pelo amor de Deus. E explica ainda que a plataforma tem regras. Para, cachorro. Então, não nos resta outra... Ai, que saco, hein? Então, vamos aguardar o desfecho dessa história